Sexto que já é bem poluída, né? Isso. Não tudo mete, mas começa a poder. Não. Oh. Ixi. Rap. Essa é criança, que tô olhando na neta. Não, mas velho. Vamos, olha, não, mas. Não tinha nem tinha alegria, não tinha. Isso. Pronto, essa é de mim, né? Tá chega. Não. No, you don't have to have got to. Yeah. Oops, it's been hot. No, for any man, no, we don't.